Vocês querem tentar? Tá bom, mas eu não quero, não. Não quer não, Janos? Nem a pau, mestre. Eu não quero. Esse é o famoso herói Silver Fang. Classe S, Rank 3. Ele brinca com os oponentes, flui como água. O golpe dele é como um rio raivoso arrebentando numa rocha. Um mestre das artes marciais. Você acabou de se tornar herói, não foi? Isso explica a sua ignorância. Ai, calma! Eu charanco o melhor discípulo daqui. Desafio! Eu desisto! Esse aí é mesmo seu melhor aluno? Garou. Ele era o meu melhor aluno na época, mas eu dei uma boa surra nele e o expulsei. Bracinho pesado, hein, vovô? Aí, cuidado! Ai, calma! Espera aí, o Sr. Janos também está aqui? Ai, graças a Deus, isso é perfeito. Como todos os heróis da classe S foram convocados, por favor, venha também. E este é um nível de ameaça, dragão? Aqui vamos nós. Ah, como vai, Silver Fang? Atomic Samurai, há quanto tempo? Como é que tá, Samurai Quarentão? Muito prazer. Sem aperto de mão. Eu só faço isso com os fortes. E além disso, eu não sou quarentão, não. Eu tenho só 37 aninhos. 37 não é quase 40? Ah, bati na trave. Você me dá nojo. Cai fora. Ai, calma! Qual é o problema da carcereira de gaiola? Essa é a Tornado, classe S, Rank 2. Ah, é? Parece que todos já chegaram. Algum sacana peidou aqui. O primeiro do ranking não veio de novo. Deve ser bem sério. Quase todos da classe S estão aqui. Demônio ou dragão, tanto faz. Vamos pro pau. Ai, calma. Saitama. Eu já ouvi falar dele. Então, por que estamos todos aqui? Quem se importa mesmo? Eu tive que largar tudo o que eu tava fazendo e fiquei esperando por mais de 2 horas. Posso tomar um cafezinho? Nós não sabemos onde estão Yayan e Blast. Também não conseguimos contato com eles. Não faz sentido ficarmos esperando mais. Então vamos começar esta reunião. Muito bem, estão todos dispostos a ouvir? Eu não sei o que está acontecendo aqui, mas é melhor que valha a pena ter chamado a gente. Eu deixei de ir no recital de piano da minha irmã caçula. Ela vai ficar arrasada. Se for para ficar enxugando gelo, eu vou dar tacada na cabeça de todo mundo. Ai, calma! Como é que era? Será que vocês podem andar logo com isso? Caso contrário, o topetudo aqui do lado vai acabar tendo um treco. Ô, da progressiva, tá defendendo as meninas, é? Qual é o seu problema? Ô, amiguinho. Ô, do cabelo enroladinho. Ah. Quem é essa Shibabawa? É uma heroína? Nunca ouviu falar? Ela era uma vidente, era uma loucura. Ela previu terremotos e ataques de monstros. E quem é você, afinal? Ainda bem que eu tô aqui. O prédio está sofrendo ataques. Peraí, isso é impossível. Mestre. Já chega! Parou! Ai, calma! Eu não sei o quanto eu posso ajudar, mas eu vou atacar partindo do chão. Ai, calma! Opa, fica de boa aí, Janos. Se você irritar a Tornado, ela vai fazer picadinho de você.